Bom pessoal, então, telinha inicial com os assuntos que serão discutidos aqui no vídeo de hoje, os temas do dia. Seis temas no total, dois deles em vermelho porque são os temas em destaque. Os temas em destaque são os assuntos que aparecem no título e na capinha do vídeo. E aqui embaixo, um recado que é sempre importante. A minutagem permite que você selecione na linha do tempo o tema que quer assistir, de forma que vocês podem assistir ao vídeo inteiro ou apenas aqueles assuntos que forem do interesse de vocês e sem mais delongas a gente parte para o primeiro tema, que é o seguinte: lá na parte superior da tela, dentro daquela caixinha preta, eu coloco o seguinte título. OTAN busca culpados pela sua derrota diante da Rússia, porque desde o início do conflito, e conforme a coisa foi avançando, eu falei para vocês que a situação vinha ficando cada vez mais complicada para a OTAN. E o tempo inteiro eu falei: quando o barco começar a afundar, os ratos vão fugir, vão abandonar o barco, e a OTAN naturalmente vai jogar toda a responsabilidade pela derrota sobre as costas da Ucrânia, que é justamente o que está acontecendo agora. Lógico que se há uma derrota e a OTAN instrumentalizou a Ucrânia, e eu posso pegar todos os sentidos dessa palavra: instrumentalizar. Existe uma responsabilidade compartilhada. A Ucrânia perdeu e a OTAN também perdeu. Até porque o projeto na Ucrânia era o projeto da OTAN. A Ucrânia não ganhou nada com, essa, com esse projeto, com esse conflito. A OTAN tentava vencer através da Ucrânia, usando a Ucrânia como ferramenta. Só que a ferramenta acabou não se revelando eficaz e aquele que manuseava a ferramenta. Que fornecia o equipamento para que a Ucrânia fizesse uma guerra por procuração contra a Rússia, não assume agora a responsabilidade, que é algo que eu sempre falei que aconteceria. Conforme a derrota for se apresentando como algo evidente e inevitável, a OTAN vai saltar fora e vai jogar todas as culpas sobre a Ucrânia, que é o que está acontecendo. E isso que nem começaram a abrir, ou estão abrindo aos pouquinhos. A caixa de Pandora da, do governo Zelensky para destruir completamente a imagem do Zelensky. Isso ainda não aconteceu, por quê? Porque se isso for feito agora, pode gerar um resultado tão inesperado que a coisa pode ficar ainda pior para a Ucrânia. Isso pode levar a um para a Ucrânia e para a OTAN, isso pode levar a um avanço ainda maior da Rússia no tabuleiro geopolítico. Por isso que não aconteceu. A questão é que a OTAN não sabe direito como sair dessa situação. O que ela está construindo aí é o que? É um ensejo para que ela possa sair, para que não pareça uma derrota da OTAN e sim uma derrota da Ucrânia, que é justamente o que aparece nessa matéria do The Washington Post. Erros de cálculo e divisões marcaram o planejamento ofensivo dos Estados Unidos e da Ucrânia. O que é colocado o tempo inteiro nessa matéria do The Washington Post? Que os Estados Unidos fizeram planejamentos, simulações, bolaram estratégias, colocaram isso para a Ucrânia e a Ucrânia não seguiu exatamente como deveria ter seguido. Houve equipamento, houve estratégia, houve auxílio suficiente, mas a Ucrânia é que não conseguiu desempenhar o seu papel. É isso que, a, que esse texto coloca o tempo inteiro. Coloquei para vocês aí a figura do Lloyd Austin, que é o responsável pelo setor de defesa dos Estados Unidos, porque ele é uma figura ali que aparece, porque o setor de defesa dos Estados Unidos aparece o tempo inteiro ao longo do texto como o agente que queria a vitória, construiu as possibilidades de vitória, mas a Ucrânia não soube aproveitar o caminho que foi apresentado pelos Estados Unidos. Mas essa era, era óbvio que isso aconteceria. É muito provável que aqueles conhecidos de vocês amigos, pessoas da rede que vocês viram o tempo inteiro com bandeirinha da Ucrânia, defendendo que a Ucrânia já tinha vencido, vai mudar toda a sua argumentação para culpar a Ucrânia. Não é impossível que estejam culpando o Zelensky nos próximos tempos para manter seguirem defendendo o projeto da OTAN. Esse pessoal só vai mudando as bandeirinhas, mas sempre defende o mesmo projeto de fundo. Trago dois pontos, começo pelas letrinhas vermelhas. A OTAN forneceu veículos e tanto os Estados Unidos quanto o Reino Unido, ou seja, a cúpula da OTAN, planejaram tudo corretamente, segundo a matéria do The Washington Post. Quem não soube aproveitar todos esses benefícios. Toda essa estratégia, todos os equipamentos, foi a Ucrânia que acabou desperdiçando a sua oportunidade de vencer a Rússia. Né? É isso que o texto coloca aí. Claro, o texto ele culpa, não é que ele culpa, o texto ele busca alguma questão assim, associando os Estados Unidos por não ter conseguido uma melhor comunicação com a Ucrânia. Mas a responsabilidade ao longo do texto sempre é da Ucrânia. Segundo ponto, letrinhas azuis. A matéria aponta que a Ucrânia foi quem errou ao dividir as, uh, as forças em três direções e não focar os seus ataques como queriam os Estados Unidos e o Reino Unido. Logo, logo, alguém indica que você faça algo, você não faz aquele algo, você é responsável por ter mudado a estratégia inicial. Por isso que eu coloquei entre parênteses ali: a Ucrânia foi a culpada. O pessoal não é que está procurando culpados e responsáveis. Eles estão construindo um responsável único quando existe uma responsabilidade compartilhada pela derrota. E lógico, do outro lado tinha a Rússia, que é uma força militar considerável. Então, foi uma derrota dentro de certas circunstâncias. E aqui no canal, como eu falei o tempo inteiro, mesmo ouvindo aí o chororô do pessoal que defende a OTAN. Eu falei que não havia possibilidade da Ucrânia vencer. Claro, existem milagres aqui. Mas era muito difícil a Ucrânia obter uma vitória diante da Rússia. Na verdade, a Ucrânia perdeu e a OTAN perdeu. Claro que agora tem um trabalho para separar a OTAN da Ucrânia. Né? E lógico, sempre lembrando, a Ucrânia não é um membro da OTAN, mas atuou como sendo um. Né? inclusive de maneira muito mais apaixonada contra a Rússia do que muitos membros da otan letrinhas azuis continuamos no mesmo assunto os Estados Unidos teriam feito simulações em base na Alemanha ainda conforme o texto do The Washington Post e queriam que a operação a contraofensiva ela focasse na Crimeia em isolar a Crimeia e que começasse antes. O que, que a Ucrânia fez? Dividiu a sua atuação, a sua força contra a Rússia e demorou para começar a contraofensiva. A gente discutiu várias vezes aqui no canal que a Ucrânia vinha dizendo não, vai começar daqui a pouco, daqui a pouco começa, daqui a pouco começa. Quando a contraofensiva realmente começou, o que era para ser um, uma bomba nuclear acabou virando um estalinho e não chegou, não vou dizer nem que ela não é nem sombra daquilo que o Zelensky anunciava. O Zelensky fazia anúncios de, um, de grandes operações que retomariam todos os territórios e no final não houve avanço nenhum. Tanto é que tanto a OTAN quanto a Ucrânia já admitem que não houve avanço. E claro, a OTAN joga a responsabilidade para o governo Zelensky e o governo Zelensky joga a responsabilidade sobre os alunos, dizendo que ele não quer avançar. Na verdade não conseguem avançar. Letrinhas vermelhas. A Ucrânia atrasou o início da contra segundo o texto do The Washington Post. E o Zalužni abandonou a estratégia, também segundo o texto. Que ao invés de seguir a estratégia que foi traçada, os Zalužni mudou a estratégia. O Zaluzni falou várias. O é o, o, o o general o general de ferro aí da Ucrânia, o comandante das Forças Militares Ucranianas. E possível presidenciável. Ele não falou nada, mas já estão ventilando o cara como um substituto do Zelensky. O Zaluzhny falou o tempo inteiro que aquilo que a OTAN vinha propondo era uma operação suicida, que não havia equipamento suficiente para fazer uma operação como a OTAN exigia e por isso ele acabou não fazendo. Dicas de passagem, a Ucrânia tentou, lá no início da contraofensiva, da última contraofensiva, fazer isso. Eu até discuti com vocês que a coisa virou uma operação suicida, uma operação kamikaze. Como se revelou um fracasso completo e começou a matar muito soldado ucraniano muito rápido, houve um recuo por parte da Ucrânia, porque conseguiu identificar que aquela estratégia não funcionava e aí começaram a promover operações mais lentas aí veio os Alusni e falou várias vezes assim como até os elens que falou em alguns momentos que a vida não é um filme não esperem grandes vitórias vitórias rápidas porque a coisa é mais complicada então ali já estava demonstrada que a coisa estava que a maionese estava desandando mas não desandou completamente existem setores ucranianos talvez mais responsáveis que podem enxergar que ainda há tempo de evitar algo pior, porque sempre há a possibilidade de algo pior. E isso é importante que se saiba. Né? Continuamos no mesmo assunto, e eu trago aqui uma postagem da Casa Branca, que é uma súplica <laughs> para que o Congresso dos Estados Unidos, por favor, libere o apoio à Ucrânia, porque senão a coisa vai ficar complicada. Trago aí a seguinte publicação da Casa Branca: carta, uma carta à liderança do Congresso sobre a necessidade de ações urgentes para apoiar a defesa da Ucrânia, ou seja, a coisa está muito complicada. A carta faz uma súplica, né? Tinha que mandar alguém com a carta na boca assim de joelhos entrando lá no, no Congresso dos Estados Unidos, do governo Biden, para pedir que aprovem, porque senão a coisa vai. Tanto é que o, o, o Stoltenberg, já falei para vocês aqui, falou que aguardem mais notícias. Vindas da Ucrânia nos próximos tempos. Mas novas. Trago aí uh, letrinhas verdes, né, que é o último ponto ali dessa tela. O Biden implora por mais dinheiro para apoiar a Ucrânia, já que a verba para a Ucrânia está acabando. Existe aí uma, um, uh, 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 o trabalho para liberar um pacote de 60 bilhões de dólares. Mas que poderia integrar ajuda à Ucrânia, a Taiwan militar e a Israel um pacote conjunto mas uh, os congressistas querem votar separado porque porque as pautas são diferentes e, e são capitalizáveis então por isso que tem essa coisa eu vou quebrar porque daí eu busco vantagens eu vejo que que que, que tira mais voto o que, que é mais impopular porque apoiar a Ucrânia é impopular apoiar a Israel é crescentemente impopular mas apoiar a Taiwan não é porque o sentimento anti-China é, né, não estou dizendo que o povo dos Estados Unidos quer é guerra contra a China, inclusive pesquisas indicam que a, a franca maioria do povo dos Estados Unidos não quer saber de guerra contra ninguém e também não querem contra a China. Mas apoiar a China, apoiar a Taiwan, com aquele discurso de democracia, popo, popopó, ainda é, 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 tem apelo. Né? A Ucrânia já não tem mais e Israel é crescentemente impopular. Claro, a gente está falando de eleições gerais, né? de eleições para presidente. Então é, é preciso ter uma estratégia mais é, em 2024. Então é preciso tomar um certo cuidado aí na hora de, de votar, porque o partido pode acabar queimando o, o candidato à presidência. Que Me parece que a gente vai ter uma eleição Joe Biden, até porque os democratas não parecem ter ninguém para colocar, porque senão já teriam colocado. Os democratas não querem o um Biden, que muito provavelmente vai perder para Donald Trump. Contra o Donald Trump, né? que eu acabei de falar. Então, a eleição vai ser isso aí. Letrinhas azuis, continuamos no mesmo assunto. O governo Biden teme que, se não houver liberação de mais dinheiro para apoiar a Ucrânia até o final de 2023, ou seja, nos últimos 20 e poucos dias que a gente tem no mês aí, já que a gente tá, já está em dezembro, não haverá em 2024 por causa das eleições presidenciais, porque é uma pauta impopular ou seja o gato ele já está com... e já está subindo no telhado né? a coisa não se perdeu completamente mas é uma situação bastante complicada para seguir apoiando a Ucrânia por parte dos Estados Unidos letrinhas vermelhas o governo espera o governo dos Estados Unidos espera aprovar um pacote o governo Casa Branca né? o governo Biden Espera aprovar um pacote conjunto para Israel, Ucrânia e Taiwan. Três frontes diferentes. Os congressistas discordam disso, querem é, fatiar a coisa para votar ponto por ponto, porque sabem que isso aí pode virar voto contrário. Né? Continuamos no mesmo tema, já que estamos falando de Casa Branca, né? falamos de governo do governo Biden. Trago a seguinte postagem do Departamento de Defesa dos Estados Unidos. Um tempo para a liderança americana. Comentários do secretário de defesa Lloyd Austin III no Fórum de Defesa Nacional Reagan. O que, que o, o Lloyd Austin colocou aí? Né? O Lloyd Austin, secretário de defesa dos Estados Unidos, ele propõe ampliar o intervencionismo em outros países, como se já não fosse o bastante, e ele acusa setores políticos de serem isolacionistas quando não querem apoiar mais a Ucrânia, por exemplo. Então, todos os congressistas que, por questão de impopularidade da pauta, se recusam a manter o apoio à Ucrânia, porque a população não vê utilidade naquilo, e até setores econômicos começam a desembarcar fortemente, porque envio dinheiro para a Ucrânia, o resultado não vem porque a contraofensiva não, não revelou nenhuma eficácia. E ainda por cima alimenta um sistema fortemente corrupto ucraniano. Para que manter o apoio? Esses setores que questionam a manutenção do apoio à Ucrânia estão sendo chamados pelo Lloyd Austin de isolacionistas. Não precisamos de mais apoio. Ou melhor, precisamos de mais apoio. Eu coloquei um não ali, né? É não, vírgula. Precisamos de mais apoio. Continua aí, letrinhas azuis, no mesmo tema. Cresce nos Estados Unidos o apelo popular por menos intromissões em países soberanos pelo mundo todo, o que não é interessante para setores bélicos nos Estados Unidos. Por quê? Porque quanto mais dinheiro do Estado para armamentos, mais a indústria de armas ganha, e mais o, o empresas como a Raytheon, de quem o Lloyd Austin era, entre aspas, porque nunca parece nunca deixar de ser um representante, o Lloyd Austin, era um representante da Raytheon, que é uma empresa de armas. Hoje o cara é secretário de defesa dos Estados Unidos. Alguém acha que ele não continua atuando em prol da Raytheon? Então é lógico que o Lloyd Austin vai atacar todo congressista que não queira manter uma enorme quantidade de dinheiro destinado para guerras, porque a Raytheon ganha com isso e ele também ganha com isso. Aquilo que os textos sobre a política estadunidense sempre chamam de sistema de porta giratória, né? O cara tá no Raytheon, sai, vai secretário de defesa, depois sai, vai para um, trabalhar num think tank militar, né? Um centro de estudos, depois vai para um outro governo, vira conselheiro, depois sai, vai trabalhar num, num banco. Então, os caras ficam pipocando aqui e ali, né? Que é um sistema assim, é uma almôndega público-privada do mal, é né? uma coisa muito pouco transparente. Né? Então a coisa funciona assim. Não é só nos Estados Unidos, mas nos Estados Unidos gosta de chamar todo mundo de corrupto, todo sistema, de, todo sistema é corrupto no mundo. Os Estados Unidos é a grande democracia, a maior democracia do mundo. Então é um sistema totalmente podre. Né? Letrinhas vermelhas. O Lloyd Austin afirma que a conduta intervencionista é que garante a paz no mundo. É muita cara de pau, porque É muito pelo contrário. A conduta intervencionista dos Estados Unidos produz os conflitos no mundo. Vende as armas que de empresas das, das quais ele ele próprio é representante. Continuamos no mesmo tema. No, é, no tema parecido. Né? Matéria do Financial Times que coloca o seguinte. Os Estados Unidos pretendem reduzir pela metade as receitas energéticas da Rússia até 2030, diz uma autoridade. Um diplomata diz ao Financial Times que sanções ocidentais continuarão nos próximos anos. Espero que a OTAN espera muito, né? Que elas se tornem eficazes, porque até o momento a eficácia tem sido muito baixa. Não isolaram a Rússia. A Rússia aumentou a sua resiliência econômica, a sua resiliência política. A sua resiliência militar, sua capacidade de produção de armamentos, para conter a máquina de guerra de Moscou. Ou seja, as sanções vão continuar. A pergunta que eu deixo é: eu quero sanções contra a Rússia, mas que motivo vão alegar para sancionar a Rússia se houver um cessar-fogo? E não havendo um cessar-fogo, tem Ucrânia até 2030 para manter um fronte? Mas a gente já está vendo, a gente está em 2023, 2024 praticamente. A Ucrânia aguenta por mais tantos anos um conflito? Ou estão pensando em gerar alguns outros conflitos com a Rússia? Ou vão manter as sanções mesmo sem o conflito? Como é que as populações da Europa vão receber dos seus governos a notícia de que a Rússia segue sancionada mesmo depois de um cessar-fogo? Essas é, são perguntas, né? Tanto é que eu botei essa pergunta ali no final, né? Porque o objetivo é quebrar a cadeia de suprimentos. A gente sabe muito bem que está tendo uma reformatação da economia, criando bolhas de é, cadeias de suprimentos amigáveis, bolhas comerciais. Né? Seria uma desglobalização. Só que isso aí tem que ter mote para fazer isso. Né? E, sem essa, e sem a guerra, como é que vai convencer a população dos países a entender por que, que tem sanção contra a Rússia ainda? Aí a gente vai para a faixa de Gaza, que é o outro fronte. Aí, entendeu? Tá, né? Botei um X vermelhinho bem pequenininho, bem em cima da faixa de Gaza ali, né? Está bem na pontinha ali do Egito, quando encontra-se com Israel e o território palestino. Trago o seguinte título na parte superior da tela, dentro daquela caixinha preta: Os Estados Unidos analisam um plano para esvaziar Gaza. E são planos absurdos, tá? Eu estou trazendo para vocês coisas absolutamente malucas projetos que são crimes humanitários, crimes de guerra, tá? Os caras estão discutindo ali formas de tirar todo mundo de Gaza. É isso que eu estou falando. Israel propõe e o Congresso dos Estados Unidos debate isso aí à luz do dia. Formas de esvaziar a faixa de Gaza. E é crime, né? Só não é preciso eu não preciso repetir o que eu falo sempre aqui, né? Tu promover a expulsão de grandes contingentes humanos de locais onde habitam é um crime. É um crime de guerra. É, um é, um é um crime humanitário, tá? Não, não pode fazer isso. Trago a seguinte matéria. Legisladores dos Estados Unidos analisam um plano que liga o reassentamento de refugiados em Gaza à ajuda americana aos países árabes. Ou seja, o que está que sendo colocado aqui? Que os países que toparem receber palestinos vão receber uma ajuda dos Estados Unidos, vão receber facilitações em, em negociações com os Estados Unidos, estímulos. A proposta apela Washington para condicionar a ajuda externa ao Egito, Iraque, Iêmen e Turquia aos países que aceitam um certo número de refugiados. Não são refugiados, são pessoas que estão sendo expulsas da faixa de Gaza. Os Estados Unidos está tentando comprar países para que aceitem a limpeza étnica, para que sejam corresponsáveis. E vão apresentar isso tudo como uma medida humanitária. Não, mas é que o pessoal está fugindo de Gaza por causa dos ataques de Israel. Então, isso é uma medida humanitária. Não, isso é, é dar guarida para a limpeza da faixa de Gaza. O território da faixa de Gaza é um território palestino. Os palestinos têm que ficar na faixa de Gaza, não tem que ir para o Egito, para o Iraque, para o Iêmen, para Turquia, para Jordânia, para a Síria, para a Arábia Saudita, não tem que ir para lugar nenhum. Eles têm que ficar na, na, na faixa de Gaza, em, em solo palestino. E tem que ser constituído o Estado palestino. É isso que tem que ser feito. Trago aí os países né, que podem ser o destino dos palestinos segundo a proposta né, dos Estados Unidos. Letrinhas vermelhas. O plano prevê um milhão de palestinos no Egito, 500 mil na Turquia e 250 mil no Iraque e 250 mil no Iêmen, né? falando por alto. Então, seria realocar todos os habitantes da faixa de Gaza em outros países. Isso é imoral. Isso é imoral. Eu não acredito que eu estou discutindo isso, sabia? Às vezes eu tô lendo assim os textos, estou vendo as discussões, uh, olhando friamente para as coisas e eu não acredito no que eu tô vendo. Eu não acredito nas propostas que a gente está ouvindo. Eu não acredito nas matérias que a mídia veicula e não trata elas como elas realmente são. Eu não consigo acreditar às vezes na discussão que eu estou fazendo aqui, porque claro, o mundo tem absurdo todos os dias. O que me espanta é o absurdo sendo veiculado, noticiado como uma coisa natural. A gente não pode naturalizar deslocamento de 2 milhões, de, milhões de pessoas. Só que. Se a gente aceita isso aqui, a gente aceita qualquer coisa. Isso aqui é inaceitável. Não há negociação sobre isso. Letrinhas, letrinhas azuis. Segundo ponto. O plano representa a expulsão de mais de 2 milhões de pessoas, 2 é, milhões de palestinos do seu território. É, é disso que a gente está falando. entendeu? Dias atrás houve aí o... A expulsão de mais de 100 mil pessoas de armênios de Nagorno e Karabakh. Silêncio absoluto da mídia sobre isso. Silêncio da OTAN que deu suporte ao Azerbaijão. Então, agora a gente vai assistir o quê? Expulsão de 2 milhões de pessoas? É isso? É chocante, né? É chocante. Continuamos no mesmo assunto. A proposta ainda na, naquele tema de facilitar aí a, a ajuda a países que forem fiadores da, da limpeza étnica em Gaza. A proposta facilita a limpeza étnica étnica da faixa de Gaza, que é o projeto preferencial de Israel. Esse é o grande projeto de Israel. Que queria realocar no Egito, aí começaram umas tratativas. Só que deu a coisa veio a público, o governo egípcio já, não, não, não vou fazer. Até porque é muito impopular. Tenho certeza, porque o Erdogan está gritando a plenos pulmões aí que tem que enquadrar o Netanyahu como criminoso de guerra. Não é nada popular em países de maioria islâmica ficar fazendo negócio desse tipo com Israel. Isso aqui é um negócio vergonhoso. Letrinhas vermelhas. Os Estados Unidos apresentarão a medida como humanitária, que seria receber refugiados de guerra. Olha o Egito, que humanitário, o Iraque. A discussão não é essa, nunca foi essa. Repito pela milionésima vez, porque tem canalha que insiste nessa, nessa pergunta. Por que, que o Egito não recebe essas pessoas? Porque essas pessoas não são egípcias. E não devem ser expulsas do território onde vivem. E não querem viver no Egito. Isso é que é importante. As pessoas não querem sair da faixa de gás, os palestinos querem continuar na, na faixa de Gaza. O que eles não devem ser atacados na faixa de gás. Eles não devem ser compelidos a fugir da faixa de Gaza. Ah, mas eles estão querendo sair sim. Tem um, de um lado é um país estrangeiro e do outro é a bomba, bomba e morte. Isso não é uma escolha. Me perdoem, mas dizer que isso é uma escolha. Porque tem discussão canalha na internet, é o que mais tem. Boa parte das discussões são canalhas. E boa parte das pessoas que argumentam são canalhas. Ah, mas elas são ludibriadas. São canalhas porque acreditam no que estão vendo. Eu nunca vou tirar a responsabilidade das pessoas pelas coisas que elas fazem. Eu não vou tratar as pessoas como idiotas. Então a questão é a seguinte: quando o cara falar, mas eles parecem que eles querem sair dali, sim. Eu vou bombardear tua casa e tu vai ficar lá dentro até a casa toda pegar fogo. Daí a gente vai conversar se tu não queria sair de casa. Era projeto teu sair dali? Não. Quem te compeliu para fora dela foi a bomba que caiu. Então essa é a questão que está sendo colocada ali. A grande pergunta é, quem dá o direito a Israel de fazer uma coisa dessa? A faixa de Gaza é território palestino. Fazer isso com civis é crime de guerra. Então Israel está errado há muito tempo. O projeto de Israel é um projeto anti-humanitário. É um projeto de limpeza étnica. Continuamos no mesmo assunto, matéria da Reuters. Israel pressiona ofensiva terrestre no sul de Gaza. Ataques aéreos se intensificam, ou seja, fizeram no norte, empurraram todo mundo para o sul e agora vão intensificar bombardeios no sul. Letrinhas verdes. Israel deslocou os palestinos do norte de Gaza para o sul e agora intensifica bombardeios em uma área com ainda mais palestinos concentrados. Se isso não é o objetivo de matar todo mundo, eu não sei o que é. Por que não voltam para o norte? Já tentaram, mas não conseguiram. O exército de Israel atacou pessoas que voltavam para o norte. A intenção não é expulsar da faixa de Gaza? Aí tenta jogar pressão sobre outro país? sobre o Egito. Por que o Egito não abre as portas? Porque o Egito não vai abrir, porque o lugar dos palestinos é na faixa de Gaza. Quem não tem que estar tá jogando bomba na faixa de Gaza é Israel. Letrinhas azuis. Israel ordenou que as pessoas fossem de Caniunes para Rafa, que estava sob ataque. Ou seja, eu vou atacar aí. Então vão para lá. Só que lá já está sob ataque. Eu não sei se vocês imaginavam que eu ver uma coisa dessa assim ao vivasso na TV. Porque a gente está vendo isso tudo está passando na TV. Não com a honestidade que deveria, mas está passando. Mesmo a mídia corporativa, dentro de toda a sua canalice, ela é obrigada a apresentar, porque senão a internet vai mostrar e vai fazer a mídia perder mais credibilidade do que ela já perdeu. Mas todo mundo está vendo ao vivaço isso aí que está acontecendo. Mais uma matéria sobre o assunto aí. Da Business Insider. Falsas alegações de que o bebê palestino morto era uma boneca, se torna viral nas redes sociais de guerra, de desinformação. Israel Hamas. Claro, essa é uma matéria, né? Mas o fato é o seguinte: isso aqui é mais uma mentira de Israel. A gente tem que falar. Nem de Israel Hamas, o cara tem que fazer crítica a um, tem que fazer crítica a outro. Não, é Israel. Isso é mais uma mentira de Israel. Além das milhões de mentiras que já foram contadas, de todos os tipos que eu já trouxe aqui para vocês, tanta mentira que eu nem me lembro mais a quantidade que eu trouxe de mentiras de Israel aqui. Letrinhas vermelhas. Israel inventou uma falsa história de que um bebê palestino morto, que inclusive teve o um nome revelado, o um nome dos parentes revelados, apareceu com a avó numa foto, com a avó, avó, não me lembro, era, na verdade, uma boneca. Então, estava ali o bebê na foto, sendo apresentado, com o nome, nome dos familiares, não, esse bebê é um boneco. Isso era mentira. Teve um grande jornal de, de circulação de Israel, que agora não me recordo o nome, nem vou tentar chutar porque depois eu posso acabar associando ao jornal errado, seria injusto, né? Mas teve jornal de grande circulação de Israel noticiando isso como um fato. Depois apagou, pediu desculpas, né? mas não checam, não checam antes de fazer as coisas? Mentem, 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 é uma mentira por cima da outra e continuam assim. A gente vê aqui os noticiários da TV brasileira do, de domingo abrindo grandes matérias, humanizando só o lado de Israel, desumanizando o lado palestino, parecendo uma campanha de uma agência de propaganda do Likud. É uma coisa deprimente, deplorável. É uma vergonha alguém se dizer jornalista, ir para a TV e mentir tanto assim. Você tem um limite isso, não só do jornalismo, mas da dignidade humana de alguém fazer isso em troca de dinheiro. Por que, que as pessoas fazem isso, cara? É, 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 Parecem idealistas, sim, parece, mas hoje existem tantas possibilidades da cara que é jornalista, que lida com ideias, do, uh, da figura abrir um canal para si, se comunicar pela rede, fazer um trabalho autônomo, honesto e, e conseguir alguma Viver numa boa com isso, aí vai lá se expor a isso, a defender massacre de Israel contra a Palestina, Fica contando essas histórias absurdas de Israel. Essas coisas todas ficam gravadas. Aparece lá o cidadão noticiando como toda a mídia noticiou: 40 bebês decapitados. Era mentira, isso está gravado para sempre. Cara, teu filho vai assistir isso, teu neto vai assistir noticiando essa merda aí. Me perdoe a expressão. Que vergonha isso, que vergonha. Tenha dignidade. Eu acho eu, eu acho vergonhoso e acho que é preciso que a gente não naturalize essas coisas. Ah, mas o tempo passa as pessoas esquecem, mas tu não esquece. Imagina lá o filho, ô pai, põe um vídeo teu quando apresentava o programa que está lá o pai contando 40 bebês decapitados que nunca foram decapitados. Fazendo propaganda para um Estado assassino, como o Estado de Israel é. Letrinhas verdes. Israel acusa os palestinos daquilo que ele mesmo faz, pois já mentiu sobre bebês assados no forno pelo Hamas, que nunca existiram, bebês decapitados, 40 bebês decapitados que nunca existiram, e até bebês pendurados em varais. E aí, quando tem bebê morto, porque tem muitos, né, a gente tem aí pelo menos 70% dos 16 mil mortos pelos ataques de Israel contra palestinos, 70% são mulheres e crianças. Então tem bastante caso aí, não precisa botar boneco, porque tem bastante caso de real acontecendo. Enquanto Israel, o exército de Israel matou seus próprios civis nos ataques contra o Hamas. Esse é o panorama, entendeu? Continuamos aí. Matéria do Haaretz, investidores sabiam do ataque em Gaza antes do ataque em, Ga... do ataque em Gaza não, né? Antes do ataque a Israel por parte do Hamas. É, troquem o Gaza ali, não foi em... o ataque do Hamas foi a Israel. Né? Então sabiam dos ataques do Hamas antes dos ataques do Hamas. Aí a pergunta que fica é: esses investidores que já começaram lá a ganhar dinheiro antes do ataque. Quem eram esses investidores e como eles souberam disso? Tinham um contato com o Hamas? Ou tinham um contato com a inteligência de Israel que sabia e não contou por algum motivo? Ou avisou o governo de Israel que não fez nada por algum motivo? E existe toda uma, uma trama aí que precisa ser investigada. Né? Trago a seguinte matéria. O Hamas ganhou milhões apostando contra as ações israelenses antes do massacre de 7 de outubro? É uma pergunta do Haritz. Tá? Eles não estão colocando com uma certeza. Até porque o estudo é. Está tá engatinhando ainda. Eu vou levantar outras perguntas em cima disso. Ali está a faixa de Gaza, está circulada só para a gente espacializar a discussão. Letrinhas vermelhas. Um estudo aponta um aumento anormal das atividades nas bolsas de Tel Aviv dos Estados Unidos pré-7 de outubro, inclusive em, em períodos ali que nem era normal ter tanta atividade assim nas bolsas ligadas a certas empresas israelenses. Então tinha gente sabendo do que estava acontecendo. A questão é como soube que um planejamento que o Hezbollah não sabia, que o Irã não sabia, que são grupos que têm contato, país e grupo que tem contato com o Hamas, não sabiam. Como é que sabe? Como é que esse pessoal sabia? Se é que realmente isso, esse estudo se verificar verdadeiro, porque na verdade aponta que teve atividade foi anômalo a coisa, né? Letrinhas azuis. O estudo aponta investidores com conexões com o Hamas, o que não é impossível. O Hamas tem realmente contato com os investidores e pode sim ter ganho dinheiro em cima. Ou, eu levanto uma outra pergunta, ou pode ter contato com a inteligência de Israel, que existem indícios de que sabia, avisou o governo, o governo não fez nada. E muita gente pode ter, ter essa informação porque tem contato com a inteligência de Israel e não. Se o governo não vai acreditar, eu vou. Então, se der certo, eu ganho uma boa grana. E ganhar uma boa grana. Existem indicativos aí de uma soma muito interessante de dinheiro que o pessoal ganhou aí por ter essa informação privilegiada. Está aí o Netanyahu, né? Estamos falando de Israel. E Então coloca o Netanyahu, que voltaram, reabriram o julgamento por corrupção no Netanyahu. A batata dele está, não vou nem dizer que está assando, a batata dele está queimando já. né? Letrinhas azuis. O estudo aponta que o Hamas tem operadores nas bolsas e que poderiam ter aproveitado o ensejo para ganhar dinheiro para a causa palestina, ou para ganhar dinheiro. É uma possibilidade, claro que é. Letrinhas azuis. Sabendo do ataque, grupos venderam ações antes da sua queda nos preços por causa do ataque. Ganharam dinheiro, né? Porque tinham informações que outros não tinham. Essa questão das informações é importante. Letrinhas verdes. Matérias foram ventiladas afirmando que o governo de Israel foi avisado do ataque e não fez nada. Se tinha gente que sabia em Israel, muito bem essas empresas que ganharam dinheiro, podia ter contato e o governo não acreditou, mas as empresas acreditaram. Então esse é o ponto. E se sabia e o governo não fez nada? Por que, que não fez nada? Eu estou supondo várias coisas, né? Como diz Lau Chaves, são vários supositórios, né? E aí tem o um tema envolvendo o Brasil, né? A gente ainda há tá um certo tempo da cúpula do G20. Mas o fato é que a mídia já abriu um episódio de pressão sobre o governo brasileiro, sobre o Estado brasileiro, para não receber o Vladimir Putin aqui. Algo parecido com o que foi feito na África do Sul. E existe uma grande tendência da Rússia responder fazendo o mesmo que fez lá. É muito provável que a Rússia vá optar por isso para evitar um desgaste com outro membro dos BRICS, assim como a África do Sul. A África do Sul é o oeste dos BRICS, do South Africa. E a Rússia fez um movimento interessante, é muito provável que faça a mesma coisa. Né? A Rússia vai agir dentro da sua habitual prudência. Trago a seguinte matéria do portal político, que é pura pressão. Né? O Lula convida o Putin para visitar o Brasil e evita a prisão por crimes de guerra. Evita falar no tema da prisão por crime de guerra, né? que o Putin foi tem um mandado de prisão super fajuto no tribunal de Jaya, que é um braço da OTAN. Né? Então. É. Levar em consideração o tribunal de Haia. O, o, o presidente brasileiro diz que a potencial prisão do líder russo seria uma decisão judicial. Isso é daquelas perguntas que brotam do, jornal, do jornalismo internacional, da mídia corporativa, e buscam criar um, um certo, uma certa animosidade entre membros dos BRICS. E claro, tanto a Rússia quanto o Brasil vão entrar achar uma forma. De fugir porque isso é uma armadilha tanto para o Brasil quanto para a Rússia. É uma armadilha da OTAN que vai fazer pressão, vai criar uma situação constrangedora. A gente falou sobre tudo o que aconteceu com a África do Sul na cúpula dos BRICS e a saída ali foi a saída cabível. Houve uma conversa entre a África do Sul e Rússia que acabou se saindo. A coisa acabou se saindo muito bem letrinhas vermelhas O tribunal de Haia age como um braço da OTAN e o mandado de prisão contra o Putin tenta isolar a Rússia, fazendo com que o Putin não vá aos eventos internacionais, para fazê-lo parecer um criminoso. letrinhas azuis A OTAN usa o dispositivo esse dispositivo do mandado de prisão contra o Putin para gerar embrolhos diplomáticos entre a Rússia e o Sul Global. Ela vai lançar mão disso? Contra todos que forem signatários do Estatuto de Roma. Todos. Aí, aí vocês podem argumentar, por que, que o Brasil não sai do Estatuto de Roma? Porque tem um embrólio constitucional para fazer uma coisa dessa. Tem um, um entrave constitucional para fazer uma, um movimento desse tipo. Não acho que haja vontade política para lançar a mão. Eu, eu sou favorável, mas existe um percurso grande, né? para fazer uma coisa dessa, que não vai acontecer, que não vai acontecer. Sei que alguns de vocês vão me perguntar, né? tem certas perguntas que a gente já espera, assim, e são boas perguntas, né? Por que o Brasil não sai? Por que é difícil de sair, viu? É bem difícil mesmo do Brasil retroceder, porque existem questões constitucionais que seriam vistas como retrocesso em em questão em questões de direito humanitário e não pode haver retrocesso em direito humanitário pela Constituição brasileira então isso geraria vários problemas né? então é uma situação bastante complexa letrinhas azuis tá aí o Cyril Ramaphosa que é o presidente da África do Sul que naquele momento conseguiu conduzir uma uma boa saída né? eu torço pelos brics no geral né? espero que eles que que todas as armadilhas colocadas pela OTAN Brasil drible, Rússia drible, China drible, Índia drible, eh, África do Sul e todos os novos que estão chegando. Né? O Sul Global tem que driblar essas armadilhas. Ah, eu tenho uma divergência aqui com o governo A, B ou C. O importante é que o Brasil drible isso. Entendeu? É, Para mim é assim que eu vejo. Tanto no governo do Bolsonaro quanto do Lula, vocês podem perceber que eu coloco a questão como o Estado brasileiro, o governo brasileiro. Porque a minha questão é que o governo acerte onde tem que acertar em temas internacionais. O resto a gente vai vendo. O que eu não quero é que a gente caia em armadilha, seja no governo Bolsonaro, Lula, seja lá que governo for. É assim que eu estou conduzindo o debate desde sempre. Quem acompanha o canal sabe: no governo Bolsonaro é assim, no governo Lula é assim, eu, eu, eu mantenho uma maneira muito linear de conduzir a discussão. Letrinhas azuis. A África do Sul já foi colocada sob pressão quando sediou a cúpula dos BRICS, já que é signatária, assim como o Brasil, desde 2002, pelo que eu sei, no governo do Fernando Henrique Cardoso. Do Estatuto de Roma. O difícil é sair disso, porque isso seria visto. Claro, a gente tem que fazer todo um debate sobre o que é o Estatuto de Roma e sobre o que é o Tribunal Penal Internacional. É um debate que é interessante. Agora, isso seria visto, dado tudo que está colocado, e visto internacionalmente como retrocesso na questão humanitária. Sim, eu sei que todos estão pensando, pô, o tribunal penal internacional. Sim, eu concordo com. Assim, ó, tenha certeza, aquilo que está na tua cabeça eu estou pensando mesmo que tu sobre o absurdo que é isso. Agora, uma coisa é o que eu vejo como certa, outra coisa é um debate sobre aquilo numa escala ampla. É difícil de fazer. Letrinhas vermelhas. É provável que a Rússia lance mão da mesma estratégia para evitar turbulência nos BRICS. Ela abra mão de comparecer no encontro, o Putin abra mão de comparecer no encontro, vai mandar o Sergei Lavrov, para aliviar a tensão. É provável que a Rússia vá fazer isso. O governo brasileiro já disse: não, ah, mas pode ser que até lá nem tenha mais conflito na Ucrânia. Mas eu acho que esse cenário não vai mudar, ainda que não tenha mais conflito. Vão encontrar formas de manter uh, mandado de prisão contra o Putin, sanção contra a Rússia. Letrinhas verdes. A mídia já está na campanha de pressão. Né? Só uma observação. Já está. Ela já começou, já botou uma tenda na frente do do, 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 pátio, do, do pátio Brasil e já está polemizando com faixa contra o Putin. Né? É, vamos falar de um episódio grotesco na Nigéria. Né? O governo da Nigéria massacra civis. Cometeu um erro e matou quase 100 pessoas. Erro de ataque com drone do exército nigeriano mata. Civis, isso é mais baixas de popularidade para o Bola Tinubu, que é o líder político nigeriano. Eu pintei a Nigéria em verde e o Níger em laranja, porque na segunda tela eu vou falar do Níger. Essa matéria aqui é sobre a Nigéria, que está em verde, ali. letrinhas vermelhas. Os militares da Nigéria pensaram estar atacando grupos rebeldes e mataram quase 100 civis. Letrinhas azuis. Mataram pessoas que participavam de uma celebração islâmica. Alimentará ainda mais o ódio contra o governo e alimentará ainda mais a possibilidade de grupos rebeldes que lutam contra o governo. Letrinhas azuis. A tendência de que a popularidade do fantoche bola tinubo caia ainda mais por causa do ocorrido. Matéria agora sobre o Níger. Tá aqui, eu pintei de laranja na outra tela ali. Junta do Níger termina acordos de segurança com a União Europeia e recorre à Rússia para a cooperação em defesa. Mais um movimento importante do governo do Níger que rompe com um passado colonialista, rompe com países europeus e aproxima-se da, da Rússia, que tem um histórico diante de países africanos de estimular movimentos de independência em relação a colonizadores. Então, é importante esse movimento. Letrinhas vermelhas. Países africanos não estão vendo efetividade em manter parcerias com a bolha da OTAN, e falamos da União Europeia, falamos de OTAN, no combate ao terrorismo. A França perdeu espaço na região. Então, a França perdeu espaço. A Rússia está avançando, a China vai avançando. Letrinhas verdes. Os Estados Unidos pensavam, é, se, é, só lembrando que no Níger teve um, um levante militar, né? É, que, que depois o regime e a partir daí houve um, uma mudança de política. Os Estados eu já, já discuti bastante a questão do Níger aqui. Eu já discuti bastante a questão do Níger aqui. Letrinhas verdes. Os Estados Unidos pensavam em colher vantagens após estimular levantes militares. É, muitos dos caras que trabalharam em levantes militares em países africanos foram treinados pelos Estados Unidos. Acho que os Estados Unidos pensavam em colher essas vantagens em forma de apoio, no lugar da França que foi perdendo, país pós país, apoio é, político e militar. Só que ao invés dos países caminharem para os Estados Unidos, caminharam para o lado da Rússia, ou seja, o movimento da Rússia, da, dos Estados Unidos, acabou é, não beneficiando os Estados Unidos e sabotou a França, então foi até um movimento positivo. A Rússia agradece aos Estados Unidos. Aquele pessoal que gosta de fazer conexão louca vai dizer: Ah, viu os Estados Unidos estão tá junto com a Rússia? É, tá junto mesmo. Continua assim, continua assim que tu vai longe. Último tema é o tal do Anders Rasmussen, que é o ex-secretário-geral da OTAN. Ele escreveu um artigo no Financial Times convocando a União Europeia a defender a democracia em Taiwan. Vai defender a independência de Taiwan, o que vai levar a um conflito horroroso, um apagão tecnológico, provavelmente a devastação de Taiwan e um problema enorme econômico no mundo. Mas, enfim, é o Anders Rasmussen, que é o um ex-secretário-geral da OTAN, então a gente não pode esperar muita coisa. Né? Letrinhas é, amarelas ao título. Setores da União Europeia querem hostilizar a China. Isso vai se voltar com um efeito bumerangue. Contra, em efeito bumerangue contra a Europa. Né? Matéria do Financial Times, do artigo aí do Anders Rasmussen. A União Europeia deve defender Taiwan na cúpula da China. Uh, a matéria continua, né? o artigo, o subtítulo. Uma linha moderada sobre as ameaças de Pequim à democracia insular levaria a riscos muito maiores no futuro. Ou seja, querem um apoio, o Anders Rasmussen quer o apoio pesado da Europa. Contra a China. Isso vai levar a vários problemas. Primeiro, porque a Europa não existe consenso sobre ficar contra a China. O próprio Macron já falou, e há um tempo, claro, isso, muito de, isso depois de ter voltado de um, um ótimo uma ótima visita à China com empresários franceses que voltaram com a boca na orelha. Macron falou, né, quando perguntado sobre a questão de Taiwan, que a, Chi, a, a Europa deveria evitar aventuras que não lhe beneficiam. Não sou defensor do Macron, quem, quem acompanha que sabe que eu tenho critico ele quase todo o tempo. Mas é lógico que os países europeus têm que optar por aquilo que é bom para eles. E o projeto da OTAN, virar as costas para a China assim como virar as costas para a Rússia, é um péssimo negócio. Letrinhas vermelhas. Setores da União Europeia dizem temer, e o texto do Anders Rasmussen aponta isso. Dizem ter o controle da China sobre a produção de semicondutores. Isso faz parte da, da, da guerra tecnológica. Então a gente tem a China e os Estados Unidos numa guerra tecnológica a Europa tentando encontrar um espaço que seja no meio de tudo. E claro, muito mais acoplado aos Estados Unidos e cada vez mais acoplada aos Estados Unidos. Letrinhas azuis. Já outros setores europeus, como aqueles que, nos quais o Macron se encontra, temem atritar com a China porque isso geraria problemas para a exportação de empresas europeias para mercados chineses. Então existe uma questão interessante aí. Porque a China é um adversário da bolha da OTAN, um adversário dos britânicos e dos estadunidenses, mas economicamente ela é entrelaçada. Essa é uma costura do final da década de 1970, que salvou naquele momento o capitalismo, conseguiu gerar desenvolvimento para a China num momento complicado, então houve um casamento de interesses. Como é que, agora o que a gente está assim? Ó, a China cresceu, se desenvolveu, virou a dona do campinho. Como é que a gente tira a China da brincadeira agora? É isso que a bolha da outra se pergunta. Como é que a gente desfaz esses nós aí? Inclusive o Kissinger, né, que morreu aí recentemente. Eu já falei várias vezes sobre o Kissinger aqui, né? sobre opiniões dele a respeito dos mais variados assuntos. Já discuti várias, várias vezes aqui. Tanto é que alguns sugeriram, Tiago, fala sobre o Kissinger. Mas eu já falei tanto sobre ele aqui que eu... Eu prefiro trazer é, o Kissinger quando for um assunto específico no qual ele falou do que falar em específico sobre a morte, sobre a vida do, do Kissinger. Né? Mas o Kissinger foi o cara que participou desse processo. Mas ele participou desse processo que hoje tem um ápice aí, está numa mudança. Né? Tanto é que várias vezes eu perguntei: o que será que pensa o Kissinger, que participou do início disso aí, que pensava que o sistema capitalista ia comer por dentro o socialismo chinês, vendo o resultado da obra? É, o Kissinger tinha ótimas relações com o governo chinês, diga-se de passagem. Né? Porque era uma questão de vida ou morte lá. Não havia saída para o sistema financeiro naquele momento, que não tomar aquele tipo de decisão, não foi uma decisão assim, ah, os banqueiros são comunistas, ah, oh, comunismo de banqueiro. Não, não havia saída ali. Foi uma decisão, foi uma costura que deu sobrevida ao sistema capitalista. Numa crise brutal de acumulação, num impasse, numa sinuca de bico enorme que se encontrava no final da década de 1970. Mas tudo isso vem à tona agora, porque a China cresceu, já são outras é, relações de força. Como é que fica? Então aí chegamos ao momento final do vídeo, que é o momento de passar o chapéu, pedir o apoio é, financeiro é, de vocês aí, para quem gosta do canal, para quem quer apoiar o canal e pode, para quem gosta do canal, ver que o canal é importante para a formação da sua compreensão sobre temas internacionais. Apenas os anúncios, propagandas que aparecem ao longo do vídeo não garantem a existência do canal. Se eu fosse depender apenas dessas receitas, ficaria muito complicado manter o trabalho. O que mantém efetivamente o trabalho aqui é o apoio que alguns de vocês dão e pelo qual eu sou extremamente grato pela confiança no trabalho. Estão aí as três formas de apoio? Não estão em ordem de importância, todas as três são muito bem-vindas. Tá? Pode optar por uma delas e apoiar. Uh, em cada uma delas, vocês podem escolher com qual valor vocês apoiam. É uma ajuda solidária, ajuda quem pode, ajuda quem quer e ajuda com quanto quiser. É uma ajuda solidária. Primeira forma de apoio, através de boleto bancário ou cartão de crédito, pela plataforma Apoia-se, que é uma plataforma de apoio virtual. Está aí o link, o site, o endereço do Apoia-se. Segunda forma de apoio é pela pelo Pix. Está aí a chave Pix, que é uma chave de e-mail. Tem gente que coloca o número do CPF, do CNPJ, do telefone, como chave Pix, eu coloco um e-mail. Se vocês lá na chave Pix digitarem pixverdadeconcreta.gmail.com, vai aparecer o meu nome, que é Tiago, e vocês podem fazer a doação no valor que vocês quiserem. Ou podem doar aqui pelo YouTube, pelo botão Seja Membro, o botão fica embaixo do vídeo. Tem várias faixas de valor, vocês escolhem ali aqui. Vocês preferem. Repito: todas as três formas são bem-vindas. Repito também: agradeço aos que apoiam pela confiança no trabalho. Vou parando por aqui e tchau para vocês.